Acabou. É, o passageiro é pequeno, curtinho, né? O de carga que é compridão. Você quer eles iam ver nós? Ver, é, alguém deve ter visto. Ninguém viu nós? Uh-uh. Viu sim, bobo. É porque a janela é escura de vidro fumê. Aí você não vê, mas eu eles estão. Eu fico olhando pra janela. Antes os vidros eram abertos, minha mãe ficava... É, antes os vidros eram abertos, é. Mas aí agora... Eu pensava que a caminha caiu lá no vidro. É, era perigoso mesmo. Vamos lá?